Um gênero teatral que já é sucesso no exterior vem ganhando espaço aqui no Brasil. São as peças feitas para bebês, isso mesmo. E quem pensa que é necessário apresentar temas simples para que os pequenos entendam o enredo, está muito enganado. É o que mostra o espetáculo Meu Jardim, em cartaz em São Paulo. Domingo à tarde e o Teatro na Mooca, na zona leste da capital, vai ficando cheio. E olha que serão duas sessões com casa cheia. Mas hoje não são os adultos que vão se divertir no teatro. A peça é voltada para bebês, isso mesmo, de 6 meses a 3 anos de idade. E se engana quem acha que esse público ainda é muito jovem para entender a peça. Em cartaz, o espetáculo Meu Jardim, com texto de uma autora belga de origem iraniana e que fala de solidão, esperança, sonhos e desejo de transformar o mundo. Um tema que parece complexo, não é mesmo? Mas que aqui é compreendido em qualquer idade. Qualquer pai, no primeiro dia, olha para o bebê e se comunica com o seu bebê. E ele fala com o seu bebê. Ele não vai passar a falar só quando o menino vier a entender. Isso é uma loucura. Você tem que falar desde que ele nasce, né? E é isso que o teatro é. O teatro tem que estar pronto, está pronto para os bebês, porque eles estão prontos para o teatro desde que nascem. A ideia de trazer para o Brasil o teatro para bebês surgiu de um trabalho de pesquisa feito pelo grupo Sobrevento de São Paulo. Os atores fizeram um intercâmbio artístico com a companhia La Casa Incierta, pioneira no gênero na Espanha. Aliás, se aqui ele é uma novidade, nos outros países, atores e bebês já estão acostumados com as peças. Mas qual a diferença de se fazer uma peça para um adulto e um bebê que ainda nem bem consegue andar e falar? A interpretação que a gente tem que buscar num teatro para bebês é uma interpretação muito franca. Muito direta, assim, e sem rodeios, sem truques, na verdade. Maurício é ator de teatro há mais de 15 anos. Há 8 faz peças para os bebês. E em cada apresentação, uma surpresa, uma descoberta. Os pais vêm ao final do espetáculo agradecer e você vê que realmente eles ficam muito sensibilizados. Então é um jogo também que é entre os bebês e os pais. Na montagem, elementos visuais e sonoros chamam a atenção dos pequenos na plateia. A peça fala de um viajante que vive em um deserto e, entediado, decide criar um jardim. A partir daí, as coisas se transformam. O lugar ganha vida, cores. Início, olhares atentos, depois a vontade de interagir com os atores. E em pouco tempo, quem era apenas espectador, agora vira personagem da peça. Como é que você fez para que essa semente germinasse? Não achei que fosse ficar tão quietinho e tão maravilhado com o barulho, as cores, achei bem legal. Saímos insatisfeitos por 2 motivos, pelo motivo da arte, que ele já começa a aprender, e pela mensagem filosófica, né? Acho que o fundo filosófico é o melhor de tudo. E eu espero que o nosso filho possa no futuro realmente plantar um lindo jardim como a peça aí foi mostrada, né? A peça Meu Jardim faz parte da mostra Primeiro Olhar, segundo o Festival de Teatro para Bebês. O evento vai até segunda-feira, dia 16, e acontece em alguns céus e também em São Bernardo do Campo. A entrada é gratuita e os ingressos são distribuídos 30 minutos antes de cada sessão.